tudo bem? O meu beijão para todos. Aqui quem fala é a Alessandra, a professora Lê, a tia Ale. E hoje é dia de gente grande com os pequenos. Vai lá, chama a família toda para este momento em que iremos fazer muitas coisas legais. Vamos lá? Aí eu vou colocar aqui o meu beijo com som, enquanto vocês estão chamando todo mundo da família para este momento, hein? Muito bom! Isso aí! Chamou a família toda? Muito bem! Este momento nós vamos precisar da ajuda da família toda, de todo mundo. Porque nós vamos fazer hoje isso, um momento de atividade em conjunto. Sabe o nome dessa atividade? Brincadeira da imaginação. Brincadeira da imaginação. E é uma brincadeira, fácil e legal de se fazer. Sim, vocês vão amar. Aí vocês pensam em casa, vocês vão fazer cada um, né? Cada um vai fazer isoladamente, sozinho, para apresentar para todo mundo da família, ou em equipe, ou em dupla. Cada um pensa a melhor forma para essa atividade fazer juntos. E todo mundo junto, na brincadeira da imaginação. Aí eu fiquei pensando, já que nós estamos falando do dia da árvore, do início da primavera, em que a natureza vai ficar florida, os animais estarão felizes, a natureza, o meio ambiente estará mais lindo que já é. Todos estaremos uma grande unidade do bem, cuidando da natureza. Aí eu pensei, eu vou fazer essa atividade legal para a gente imaginar os animais. Os animais. Isso. Nós vamos lembrar dos animais e o som dos animais. Aí eu vou ensinar os animais bem legais de se fazer em casa. Aí, o que vai ser necessário para essa atividade? Vamos precisar de folha, assim, branca. Precisar de lápis, também da borracha, porque se fizer alguma coisa errada, é só apagar, né? E depois continuar a desenhar para todo mundo imaginar o que vai aparecer. Depois, para ficar bonito, canetinhas coloridas, se escolhem, né? Cada um escolhe a cor para ficar bonito o seu desenho. Tem também lápis de cor, também giz de cera. Aí vocês pensam em casa a melhor forma de colorir este desenho do animal que vai ganhar. Quem imaginar, tem que saber o animal e produzir o som, hein? Aí eu vou dar uma dica legal para cada um de vocês. Vamos lá? Juntos para este momento? Muito bem. Vou aqui aproximar, mostrar. Mas o que é que vai precisar, professora Lê? Vai precisar também, porque vou precisar fazer. Eu vou aqui ensinar apenas 4 animais e seus sons. Aqui em casa eu tenho, esse porta-recado, que é uma florzinha, já que está falando da primavera, eu tenho aqui essa florzinha linda. Aí eu deixo o recado aqui, que é um pregador, bem legal. Aí eu aproveitei esse aqui, eu usei o fundo, né, para fazer aqui os 4 círculos, que vão ser 4 animais que agora eu vou ensinar. Tia Lê, eu não tenho esse porta-recado lindo de florzinha. Vocês têm moeda em casa? Pode ser moeda, pode ser tampa de manteiga, requeijão que tiver higienizado, qualquer forma de círculo, forma geométrica círculo, ok? Aí eu adiantei aqui, fiz os 4 círculos. Aí agora vamos juntos aqui. O que nós vamos fazer? Vou mostrando, né? Aí, o primeiro que eu vou apresentar, eu vou fazer aqui as orelhinhas. Fiz as orelhas. Agora vou fazer os olhos. Fiz aqui os olhos. Isso. Agora vou fazer aqui a boca. Eu acho que vocês vão saber que animal é esse. E
a marcação do nariz. E aí, que animal é esse? Olha, já vou dar dica. Esse animal aqui é muito importante, pois ele tem um nutriente que nós precisamos muito, que é o que é que esse animal traz pra gente. Olha aqui, que animal é esse? Olha o som dele aí. Estão ouvindo o som desse animal? Olha. Tcharam! É a vaca. Olha o som da vaca. Muito bem. Acertaram. Agora eu vou fazer o segundo. Esse daqui, já vou dar até dica. Tadinho. Vou começar aqui pelas orelhas. Dizem que ele vive na sujeira, mas é bem mentira. Aí, tem uma história que falam deles, que é deles. É esse daqui e mais os seus 2 irmãos. Que animal será esse, hein? Vou fazer aqui agora o nariz dele. O nariz dele, adivinharam? Olha aí, vamos lá, hein? Que animal é esse? Imaginaram? Olha o som. Isso, porco, muito bem. Vou fazer agora, olha, essa brincadeira da imaginação tá bem legal, hein? Vou fazer agora aqui o terceiro animal, hein? Preste atenção, hein? Vou fazer ele pequenininho. E aí, comecei pelo bico. Que animal será esse? Vou fazer os olhos. Esse daqui tá acabando de nascer. Ele tá saindo da onde, hein? Da onde que ele sai, esse animal? Hein? E aí? Imaginaram que animal é esse? Olha, muito bem. Ouviram aí o som dele? Olha aí. Que legal. Agora vou fazer aqui o último animal. Esse daqui vocês vão amar. Porque esse daqui, já vou dar a dica. Aqui eu fiz aqui, ó, a juba deste animal, a juba. Falam que ele é o rei. As orelhas. Falam que ele é o rei da floresta. E ele bem é o rei da floresta. É sim. Bem que é, o rei da floresta. Fazer aqui o olho dele, o olho. Agora vou fazer o nariz, que é em forma tipo um cone. Ao contrário, uma bolinha de sorvete, que é o nariz dele. E agora vou fazer a boca. Como fosse um coração virado para baixo aqui. Aqui a boca dele. Olha aí, que animal é esse? Estão ouvindo aí, ó. Tô soltando o som desse animal, hein? Que animal é esse? Que é o rei da floresta? Muito bem, o leão. Aí eu vou mostrar para vocês outros animais que vocês podem fazer. Olha que legal. No fim do vídeo eu vou deixar cada uma dessas imagens, ó, cachorro, o cavalo, o gato, a coruja, a vaca, o porco, o pintinho, a galinha. Tenho também aqui, ó, o patinho, o caranguejo, tartaruga, joaninha, o leão, o coelho, o macaco e um gato deitadinho de lado. Muito bem, não é? Aí, muito fácil, depois vocês fazem um colorido para ficar bem bonito. Podem fazer um quadrinho, podem fazer várias atividades de arte com essas figuras aqui, ó. Depois vocês podem pensar também em criar outros animais. Isso aí, vamos proteger a natureza, os nossos animais, respeitar o meio ambiente. Lindo, não é? Aí, depois eu vou colorir esse daqui para ficar bem bonito, igual aqueles daqui que eu fiz. Olha que legal. Muito bem, ó. Vamos ouvir o som da vaca.
do porco, do pintinho e do leão, meu. Beijão para todos vocês e vamos amar a natureza, os animais e todo ser humano, cuidando, respeitando, pois precisamos estar todos juntos no bem comum. Meu beijo para todos.